Fala galera, bem-vindo ao nosso canal. Aqui quem fala é Edson Carlos, tudo jóia? Hoje nós temos aqui um motor T270 da Fiat Toro. A gente chegou reclamando que o carro tava com barulho na parte do motor. Carro 2021-22, novo motor da Stellantis, certo? Você pode olhar aqui direitinho que o motor aqui é meio complicado, mas é fácil de trabalhar, certo? A gente chegou reclamando que o carro tava com barulho no motor, já identificamos o defeito, certo? E estamos desmontando ele aqui. Brevemente estaremos postando a montagem dele, certo? Algumas dicas de sincronismo do motor, certo? E o defeito do carro aqui, ele se encontra na biela do terceiro cilindro, que houve um desgaste excessivo por falta de óleo do motor e acabou danificando o casquilho e consequentemente comendo o virabrequim e danificando a parte do motor, certo? Estamos desmontando ele e brevemente estaremos postando aqui no nosso canal, certo? Lembrando que o próximo vídeo aqui sairá bem em breve, já na montagem e batendo fotos e vídeos do virabrequim e da biela com defeito, beleza? Valeu galera, até a próxima.